Olá, meus amores, vocês estão aí? Olá, meus amores, estou aqui com mais um vídeo. Dessa vez vou mostrar para vocês como fazer um presente para a pessoa que você ama sem custar nada, quase, né, pessoal? Se você tem cimento na tua casa e uma plantinha dessa aqui, ó, eu ganhei esse cacto da Elaine, então eu arranquei as bolinhas e replantei. Aí eu vou fazer um vaso para ele, vou fazer uma capa pro vaso e vou dar de presente com uma amiga minha. Replantei três, ó. Esse aqui foi quando eu tirei o primeiro, né? Já pegou, ó, que bonito que tá. Então, nós vamos utilizar um pano, um pedacinho de pano para fazer o vasinho. Recorta quadradinho, bem quadradinho, ó. E vamos usar um vidrinho de um copinho de requeijão. Vamos usar um copinho de requeijão e cortar embaixo, pra ficar assim. Vou colocar aqui. E vamos colocar o cimento aqui dentro. Tem gente que falou que gastou um saco de cimento e não fez o vaso. Olha aqui, pessoal. Ó. Então, você tem que pegar e deixar quietinho lá. Se você mexer, ele quebra, ele desmancha. É só o outro dia que pode mexer. Um pouquinho de água. Vamos fazer um presente. Eu vou dar para a Lainha um presente que ela me deu no passado e eu vou melhorar. Né, Jane? Vamos pôr mais cimento para ficar bom, né? Então, tô mexendo o cimento bem mexidinho, ó. Grão creme. Não muito, muito ralo, mas grosso, ó. Tem que estar grosso. Mergulho o paninho aqui dentro. Mexe bem. Certo é fazer com a luva, viu, pessoal? Então, meus anjos, não melou, vamos colocar mais água. Colocou água, o paninho tá estiradinho lá dentro e mais cimento em cima, ó. Mais cimento. Não esquece, se você vê que não molhou o paninho, coloca mais água. Põe mais água e mais cimento. Aí, ó. Agora molhou. Aí vira de novo, ó. Mais cimento. Só que o cimento tá cheio de pelota, ó. Ó. Quero ver se não faz o vaso. O vaso já tá feito aqui dentro quase, hein? Olha aí. Vê aí, pessoal. Agora vamos tirar o lindo vaso. Ó, pra você que queria fazer esse vaso aqui, meu amor, eu tô ensinando de novo, ó. Ó, pra você que não conseguiu ainda, pra você conseguir fazer, ó. Tô ensinando de novo. Aí tá aqui, meu anjo, ó. Isso é um vasinho, ó. Vai endurecer, vai ficar bem bonito. Só que é necessário que você ponha na medida certa. E se acaso essa babada aqui tá assim, ó, vamos drobar aqui pra ficar bonitinho, ó. Onde tem dois, vamos fazer mais um. Ó, você modela o seu vaso. Aí você pega, pode jogar com luva, é claro. Jogar um cimento por cima, assim, ó. Ó. Joga um cimentinho por cima. Passou o cimento. Coloca pra secar. Vamos colocar pra secar. Perto de mim que eu tô linda e maravilhosa. Fiz uma maquiagem hoje. Meus amores, passou cimento, coração. Bota pra secar. Ó, a gente já fez vaso. Tem o vídeo dos vasos e tá bombando, hein, pessoal? Aqui, fazendo um presente com uma amiga minha. Então, vou colocar pra secar. Aí, pessoal, ó. Vamos colocar aqui. Deixar secar. Não pode deixar o malho. Põe bem pertinho, gente, pra mostrar. Este é o vasinho. Gente, pequenino. É bem pequenino, ó. Que bonitinho. Vai ficar pequeno, vai ficar lindo, maravilhoso. Então, minhas queridas, eu fiz o vídeo mostrando os vasos. Bombou, o pessoal tá assistindo, tem gente que tá conseguindo. Uma só pessoa disse que ainda não conseguiu, mas você vai conseguir, porque eu tô ensinando de novo. Viu, meu anjo? Então, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês os vasos que já tá pronto. E que você colocou flor, né? É. Esse aqui eu plantei o cacto que a Laine me deu. Eu furei embaixo, ó. Furei embaixo. Como que se furou, mãe? Furei com prego. Ó.
Mas eu não furei assim, não. Eu furei batendo por dentro. Ó. Eu furei batendo por dentro. Eu furei batendo por dentro com um martelo. Eu bati o prego, bati por dentro. Não pode bater por fora que quebra o vasinho. E com jeitinho, viu, gente? Quem for furar. Ó, isso aqui mesmo. Vamos ver o que nós faz pra nós furar isso aqui. Eu vou furar o vasinho pra plantar flor dentro. Bora, pessoal. Põe na terra, coloca na terra o vasinho e bate lá dentro. Ó. Trinca, né? No que trincou, mas não quebrou. Não é muito bom que a pessoa fure, né? O certo é colocar... Mas eu vou furar que eu quero plantar dentro dele. Furo, olha aí. Três furos. Como trincou, a gente vai passar cimento. Vai, pessoal, mas eu tô linda hoje, ó. Maravilhosa e feliz. Furou, vamos passar um cardinho de cimento, né? Furou, é... Faz cimento aí de consertar, né? Porque normalmente, quando vai, é artesanato. Precisa trabalhar. Trabalha em tudo. Tudo que faz, tem que trabalhar. Tem que cada dia melhorar. Aí. Vamos lá apanhar a terra dela. A terra. Não tem cobra aqui. Esse dia eu fui pegar a terra, tinha uma cobra cega. Ai, meu Deus, passei um medo. Não mordeu, não. Cobra cega, normalmente ela não morde. É só sair com a mão na boca dela. Aí, pessoal. Tô apanhando a terra no vasinho pra plantar uma flor aqui dentro. Não tem negócio moleza, não. Não tem vaso, vamos, pra plantar flor, vamos procriar um e fazer. E encher de terra e fazer um buraquinho no meio pra... plantar uma linda planta. Ai, entendi, eu sou cantora, hein? Vou fazer sucesso aí nesse negócio de cantar. Né, minha? Eu fiz uma música até pra você um dia. Amor da minha vida, vamos ver essa planta. Vai ser este aqui. Meu amor, desculpa eu tirar um pedacinho de você, mas é que você precisa crescer e progredir. Eu já tô inteligente hoje. Eita coisa linda do mundo, hein? Parabéns para mim. Curte lá, pessoal. Esse parabéns deixa um joinha lá, hein? Passa o cimento. Dá uma mexidinha. Ó, tá vendo? Joga um monte aqui. Essas ferpas do tecido tem que encher de cimento, ó, tá vendo? É necessário que seja um pano ferpudo, pessoal. Pano de toalha. Isso aqui é uma cobertinha daquelas peludinhas. Porque suga melhor, né? É, suga e... Agora vou deixar um pouquinho só. Deixa só um pouquinho só enquanto eu arrumo uma vasinha pra colocar em cima. Trabalho que dá fazer coisa boa, bonita, né, gente? E se o outro cair? Aí. Você fez quantos? Três? Três. Outro aqui. Agora tem que lavar as vasilhas. Se não lavar, elas coisa. Aí tem que deixar secar. Agora o segredo é deixar secar. Se mexer. Agora, ó, sobrou o cimento, joga em cima do outro. É assim, pessoal. Você vê que o seu vaso não vai ficar bom, você mete cimento nele. Joga o cimento em cima, alisa. Ó, você vê que não vai endurecer, põe o cimento, põe mais cimento. Só jogar cimento e arrumar as voltinhas, ó. Mas não pode desistir, nós temos que conseguir tudo que nós temos vontade de fazer. Que é bom. Bom e agradável aos olhos nossos e eu creio que o de Deus também. Vamos lavar a vasilha agora.
Eu sei, Chalma. Pensando pra ser feliz, Chalma. Alegre, simpático. Olha, tá um limpinho, dá uma dó de sujar. Fazer que nem a mulher. Mulher mão de vaca. Nós fomos pro Paraguai com ela, só não vou falar o nome do santo. Aí na hora de pagar o pedágio, ela... Ai, que dó do dinheiro! Eu falei, miserável no pensamento. O que você falaria, meu amor? Ei, vamos lavar o cimento e o tanque também, né, gente? É, lavar pra outra ocasião. Eu só sei que eu vou dar presente pra minhas amigas e elas vão falar, que isso, Sueli, um vasinho desse tamanho? Eu falei, pois é, né? Nos menores frascos estáis os melhores perfumes. Eu falei, certo, Chalma? Ah, vamos fazer bonitinho agora. Estão os melhores. É, nos menores frascos estão os melhores perfumes. Certo? Aí, meus amores, terminou. Terminou e eu continuo linda e maravilhosa, ó. Uma madame. Desfilando. Linda, pessoal, ficou. Olha que maravilha. Eu tô aqui admirando as minhas naturezas que eu fiz. Não sei o que fez a natureza. Não foi, não? Mas o vaso pra colocar a natureza de Jesus, né? Ó, tô faltando um pra colocar essa lindeza aqui. Ai, meu amor, como eu te amo, aí. Ai, coisa mais linda do mundo. Tô muito feliz demais. Parece que a dona Olga me deu esse vaso. De louça e eu furei o buraco embaixo, mas eu, hein? Eu dou jeito em tudo. Planta flores, não vai, eu creio que não vai aturar muito, mas vai ser lindo o tempo que ele viver, né, gente? Você vai plantar flor nele? Vou plantar, o que você acha? Mostra aí que fura fácil, mãe. Ó, fura fácil, por causa que o tecido embaixo não ficou duro, né? Ó, esse aqui, né? Porque esse aqui foi feito de soft, bem fininho, não passei muito cimento, pessoal. Esse aqui. Mas cimento eu tô querendo plantar uma flor aqui, tem que ver qual é a maravilhosa que vai ser... beneficiado com esse vaso lindo, lindo demais, né, Tiago? Tem a laranja também, ó, uma laranja bonita, então tem que ver, depois eu vou decidir. Vou jogar um pouquinho de água aqui em volta assim, ó, pra desenformar, pra tirar. Aí, aí vira e tira a água. Vai tirar a água e colocar no sol? É, colocar no sol pra secar. Esse pano aqui é um pano fraco, viu, gente? Não ficou muito bom, não. O pano. Esse aqui ficou melhor. Ficou. Aí, ó. Tá no sol. Tirar com cuidado. O único tecido que fica bom é jeans, toalha e coberta. Pessoal, vai fazer tecido fino com o negócio abre as pernas. Esse aqui é de coberta. Esse é de coberta, aquele lá de toalha. Esse aqui de soft. Esse aqui é um pano lá que eu... um tapete que eu tinha. Esse aqui. Ficou bem decorativo, hein? Olha que coisa mais linda. Ficou duro esse aqui, Dino, ó. Entrou a água nele, né? Ó. Ficou duro. Dá pra pintar, tem que pintar. Aí você fala, não dá pra plantar flor? Dá. Pode plantar flor dentro. Dá pra plantar diretamente no vaso nesse aqui também, ó. Só fazer um furinho embaixo, sabia? Dá pra me plantar diretamente aqui, ó. Vou plantar diretamente aí dentro, ó. Assim que secar. Mas espera secar, mãe.